não tem pé. Vamos trabalhar aí. Ela vai lá. Bom no rosto deles agora. Tá bom, tá bom. É a noite, tá bom. Fica aí. Vai, Sagar. É a noite, tá falando. Dá com a nua. Vai, Sagar. Bate nele. Vai, Sagar. Dá com a nua. Bate, bate. Bate nele, não. Não, não, não. Põe a mão no rosto dele. Não, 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 não,
na sexta-feira, velho. Porra, vamos ao resultado final, senhoras e senhores.